Espera, tem cama de pânico, não. Que é mala, mala, mal. Sacode da cama. Isso aí que é o menor. Abre essa guarida pra mim. Aí. A minha mãe, a puta, a minha mãe, né? A minha mãe me rusta, a preta. Meu pai, meu anjaki, meu macan, meu macan. I love you.